Alguns alimentos você tem que ter na tua casa. Deixe faltar o pão, deixe faltar carne, mas alguns alimentos que eu vou apresentar aqui para você não pode faltar na tua casa. E ao longo desse treinamento você vai mudar o teu hábito. Literalmente você vai mudar o teu hábito, porque você vai ter uma consciência de que esse alimento são indispensáveis para o nosso corpo. E não tem essa de dizer assim ou pensar, tá fulano, é mulher, é jovem, é criança. Não, as restrições eu vou dizer. A gestante, a hipertensa, a diabética, não pode tomar esse ou aquele medicamento ou tratamento. Mas de um modo geral que eu vou te apresentar, não pode faltar na tua casa. E a primeira vedete, a minha rainha, a fruta das frutas, como eu sempre costumo falar nos meus vídeos, o presente de Deus. Uma das frutas mais completas. Eu classifico o limão como as 5 frutas ou alimento necessário para mim e para você. Por quê? Eu vou te explicar. No nosso corpo, no nosso organismo, nós temos trilhões de células. Células que nascem, se desenvolvem e morrem todos os dias. Esse ciclo, ele é contínuo, pessoal. Todos os dias, agora, nesse exato momento, no meu organismo, no teu organismo aí, milhões de células estão nascendo. Milhões de células estão morrendo. Bilhões e bilhões de células estão se desenvolvendo. Tá, e aí? Onde é que entra o limão? É aqui. E você vai ficar maravilhado quando souber. No sangue, no nosso sangue, ou por onde corre, todas essas células, quando existe uma célula boa, que é a maioria que tem no nosso corpo, ok, legal. Porém, quando existem alguns milhares, milhões de células, vamos chamar assim para que tu entenda, células defeituosas, células doentes, células cancerígenas, esse nome, eu não quero nem saber, eu não gosto de ouvir esse nome. Mas é uma realidade, tá? Células cancerígenas, células defeituosas. Mas o que acontece? Por que que meu organismo não combate? Por que que o organismo de fulano que morreu de câncer não combateu essas células? Porque a célula cancerígena, ela precisa de um ambiente muito bom para viver. E esse ambiente muito bom é o sangue pH ácido, para que tu entenda. Então, se o nosso sangue, o meu sangue e o teu sangue, ele tem um pH mais ácido, as células cancerígenas vão dizer, opa, eu tô num lugar legal, é aqui, é minha casa, é onde eu me sinto bem, é onde eu consigo desenvolver rápido, é onde eu consigo me juntar com meu amiguinho, com meu irmão, com meu primo, aquela outra célula também defeituosa, rápido. E essas células, quando elas se juntam, elas se aglomeram, elas fazem um estrago, elas criam os tumores, que no futuro pode ser benigno ou maligno. Mas como que eu posso transformar, mudar esse pH do meu sangue? De ácido, que é um lugar bom, que a célula cancerígena defeituosa gosta de estar, para um pH, para um sangue de pH alcalino, com limão. José, mas então são 20, 30 limões todo dia, 7, 8 limões todo dia? É isso que é o fantástico. Vai ser um limão em uma xícara de água, de manhã, água morna, e um limão antes de dormir, uma xícara de água, sem açúcar, esquece açúcar, nós vamos falar sobre o açúcar lá mais na frente, sem mel, mel ótimo, tá entre os alimentos que eu não dispenso na minha casa, mas sem mel, é um tratamento que vai modificar o pH do teu sangue, do meu sangue, fazendo assim com que
bloqueie, ataque, deixe o ambiente das células cancerígenas, células defeituosas, inapropriadas para elas desenvolverem. E o mais legal, nessa casca aqui tem o limoneno, que é uma propriedade exclusiva dessa benção aqui, que ela acelera a morte dessas células cancerígenas. Você consegue entender essa maravilha que você tem na frutaria, no supermercado, no quintal de casa? É fantástico. Então você compra todos os dias ou para a semana vários limões e dá para o seu filho. Mas Josiel, criança de 2 aninhos, pode? Pode. Mamãe que está amamentando, pode? Pode e deve. A mamãe que está grávida, gestante, pode? Pode. Hipertenso? Show de bola. Diabético? Excelente. Aí vai agora aqui o mito. Também você não acreditava ou foi ensinado errado. Você foi ensinado errado. Um pontinho de interrogação apareceu na tua cabeça porque alguém te ensinou errado. Eu tenho refluxo, eu tenho queimação de estômago, eu tenho gastrite. E o limão, José, ele é ácido, eu não posso. Toda vez que eu tomo, eu passo mal. Não. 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 Ele é ácido fora do nosso organismo. Dentro do nosso organismo, ele é alcalino. Você entende por que eu sou apaixonado por essa fruta? Você entende por que eu sou grato a Deus porque nos deu essa fruta? Porque ele fez tudo perfeito. Ele é ácido ali. Quando dentro do nosso organismo, ele é alcalino. Ele alcaliniza o ambiente. Flora intestinal excelente. Eu recomendo para quem tem esofagite, gastrite, queimação no estômago, o mesmo tratamento e você fica bem. A recuperação é excelente, o tratamento é muito bom. Um limão de manhã, sem açúcar, sem mel, sem nada. Um limão à noite, para todos esses problemas. Consegue baixar a pressão arterial, consegue combater a diabetes. Consegue, e aí para mim é o principal, para a gente começar bem esse nosso tratamento, começar bem esse material que você adquiriu, deixar o meu organismo, o teu organismo, os tecidos, o sangue, os órgãos, todos em um ambiente favorável em um sangue de pH alcalino com o limão. Esse tratamento, o limão, eu vou usar durante esse tratamento todo com você, durante esse material todo com você. Vão ter várias receitas, várias explicações com o limão. Então, corre lá, compra o limão, porque você vai acompanhar algumas receitas fantásticas de tratamento. Mas somente o próprio limão, um limão sem nada, só com água, já vai te ajudar e muito em proteger o teu organismo, combater, ajudar a flora intestinal. Então, já é o tratamento. Hipertensão, diabetes, proteção e combate às células doentes cancerígenas, ok? Então, tá aqui, não esquece, não deixa de comprar, evita aquela limonada, porque tem açúcar, purinho, sem nada. Ah, refrigerante com limãozinho vai fazer bem. Esquece o refrigerante. Esquece aquela coisinha lá, aquele refrigerantezinho escuro, que tu sabe o nome. Evita. Foge. Tratamento, receita natural, é somente o limão com água morna. Para outros tratamentos, vários tratamentos que eu vou ensinar aqui, o limão com mais outros ingredientes, tá bom? Tá aqui, fica junto, vamos para mais outros tratamentos. Um forte abração.